Bom dia, boa tarde, boa noite, não sei de que hora você vai estar vendo esse vídeo aí. Para vocês que acompanham a TV Buraco, estamos aqui lançando um novo quadro, Improvista. É uma entrevista um pouco improvisada e nada melhor para começar do que com eles, o mestre do improviso, os mestres do improviso no Brasil, né? Os barbichas só vêm isso. Seus barbichas. Cenas improvisadas, jogando quintal. Isso mesmo. Então vamos começar assim. Gostaria de perguntar a vocês um assunto que dá muito polêmico, que dá muita audiência. Não dei, não! Ele me deu um preço de dinheiro bom! Não, fala. Que é o assunto muito polêmico que hoje em dia é o Mamilos. Bullying. Desculpa. Pratico. Então, tipo, eu vou perguntar aqui a vocês se vocês já sofreram, assim, tipo, de bullying, por vocês serem, assim, terem escolhido, tipo... Não, eu posso falar, tudo tipo. A criança, sim, ela... A escola, aquela começa, tem 9 minutos a minha fala, tá? A escola, ela não é só pra você aprender português e matemática. A escola mostra a visão da sociedade como ela é. Na sociedade, ela é discriminatória. Então, todo mundo que é minoria, que é todo mundo, somos todos nós, em algum momento a gente é minoria, todo mundo vai sofrer discriminação em algum momento. Então, tem que saber o que é bullying e o que é aprendizado de criança. Claro que, se uma criança perde o direito de ir e vir, de participar da escola, de estudar porque ela está sendo coagida, isso tem que ter uma interferência. Agora, também tem, não tô a favor do bullying, mas também tem um momento de aprendizado ali de... Agora, os professores têm que estar atentos, os professores também às vezes não são preparados. Às vezes, os professores incentivam bullying. Eu, na minha escola, eu era bullyingada pelos professores. Um dia a gente tá namorando, eu tenho 4 filhos. Eu consumo muito bullying, Red Bullying. Red Bull de cortas asas? Tipo, vocês já sofreram algum bullying por ser assim, de quinta? Assim, bem de quinta mesmo. Retira isso daqui, galera. Eu sofria bullying quando eu comecei a fazer teatro. Lembro que a galera... Era a mesma hora que a galera ia jogar futebol, aí ninguém ficava gritando assim, ator! Vai, Global! Aí quem gritava mais isso morreu espancado. Eu era gago. Eu ainda sou, mas eu era bem... Eu nunca sofri. Bem mais. Eu praticava bullying. Porque eu sou alto, né? Sou atlético, forte, gostoso. E as outras pessoas não são o que eu posso fazer. Eu fui praticando. Tô brincando, eu pratiquei. E eu me arrependo, porque não deve fazer. Mas tem que ver que agora tudo é bullying. Ah, matou um cara, foi bullying. Não foi, foi um assassinato. Tudo agora é bullying. Porque, como tem coisas que são piadas, são brincadeiras. Xícaras. Isso é um bullying? Não. Sim, então eu trouxe aqui... Estão brigados? Não. Trouxe aqui um brinquedinho que tá muito famoso aqui. Eu acho que no Brasil também tá ficando muito famoso esse brinquedinho. Então você já... É uma coisa meio... Eu vou mostrar. Cadê? Tá? Mostra aí. Falar, tá? Mostra. Mostra o brinquedinho. Agora vai mostrar. Outro brinquedo é sucesso. Ele disse que vai... Vocês já brincaram com isso? Na verdade, isso aí... Isso já é demais. Isso introduz? Como é que faz? Não, isso aqui machuca o braço e vai parar no hospital, cara. É isso. Vocês já brincaram com isso? Claro. Isso aqui eu tinha o braço todo roxo por causa dessa merda. Ah, é assim? Ficava fazendo rápido. Dói. Então... Vamos terminando por aqui com eles brincando aí com isso, que eu não sei bem o nome. É bat-bag. Só que tá errado, esse aqui tá um menor do que o outro. Ah, é assim? É isso aí. Aí eu sei fazer. Tchau, galera. Só mandar um beijo agora pra TV Buraco, todos vocês, por favor. Beijo pra TV Buraco. Beijo no buraco. Beijo na TV Buraco. No buraco, fica a dica. Tchau. Até a próxima. Como é que eu consegui, mano? Obrigada, TV Buraco.